grande silêncio, uma mulher no templo vai orar. E o sacerdote ali logo começa a observar. E ela chora, de cabeça baixa chora, se derramando aos pés do altar. O sacerdote pensou que ela estava embriagada, pois ela soluçava, da sua boca não saía nada. Ela só chora, de cabeça baixa chora, se derramando aos pés do altar. Ela era Ana, mulher de Elcana, que não tinha filhos. E uma mulher sem filhos era humilhada sem ter compaixão. Era a própria maldição, lixo humano sem razão. A vida não tinha sentido. Ela chegou no templo pra falar com Deus e um filho pedir. E orava em pensamento, pois seu pensamento Deus podia ouvir. Seu clamor no céu chegou, no tempo certo a bênção Deus mandou, atendendo seu pedido. Samuel, Deus ouviu. Samuel, Deus ouviu. Samuel, esse é o filho dela, porque Deus ouviu. Onde havia tristeza, hoje tem alegria. Hoje está sorrindo quem jamais sorria. Acabou o pranto e o sofrimento de quem só sofria. Onde havia descaso e humilhação, agora há respeito e consideração. Deus entrou em cena e deu a vitória para quem pedia. Quem era humilhado, nosso Deus exaltou. Quem era desprezado, nosso Deus honrou. E você também será abençoado em nome do Senhor.
de suas mãos. Cante. Choro de uma noite mais alegre.